Vou trocar lá, velho. Tô aqui já. Chico. Né, João? Sai daí, ô! Tô focando essa conta, né? Não todas as contas. É. Pode clamar, pode clamar. Não. Aí, rapaziada, fogo na bucha já, careca de 14 metros. Mais um vídeo do Bozo aí, ó. Radar. Careca bonitinho. Homenagem à esposa do André. Nosso grande amigo aí. Mais um da Radar, hein? Oi? Não foi aquele que saiu daqui agora? Não, né? Vai descendo! Vai descendo! Aí, ó, careca de 14 metros, radar. Felizmente chegou uma brisa aí. Vê os tabletes aí, os pés de galinha. Mas vai embora. Vai virar na frente. Libera, libera! Vai, libera! Já foi, rapaziada. Já foi. Já foi, já foi. Vai, radar. Show. Show de bola aí, ó. Careca de 14 metros da radar. Saiu aí na brisa também, mas saiu certinho. Olha aí, rapaziada. Ao fundo lá, o moderado de 14, amigos da noite. E aqui, ó, careca de 14, radar. Repleto de juninho no céu hoje de São Paulo, hein? Show de bola. Show de bola. Mais um vídeo do Bozo aí, ó. Em algum lugar de São Paulo, hein? Bom, rapaziada, domingão, dia 3 de setembro de 2017. Mais um vídeo do Bozo aí, ó. Show de bola, hein, rapaziada.
Deus abençoe a todos aí, ó. E viva a nossa arte, velho. É uma pena que alguns acham que isso é crime, né? Uma pena. Valeu, rapaziada. Um abraço a todos aí.